Fala pessoal, aqui quem fala é o Wesley e hoje eu vou estar ensinando a vocês a como subir uma campanha do zero no Facebook Ads. E é uma campanha que vende todos os dias com orçamento mínimo de R$ 22. Então, eu peço que você deixe seu like, se inscreva no meu canal e sem enrolação, vamos para o vídeo. Estamos aqui dentro da Monetize e o produto que eu vou está anunciando vai ser esse aqui, ó, curso de saboaria artesanal. Todos os outros aqui estão vendendo bem, que estão sem barco, então eu vou escolher esse aqui. Aí pessoal, com esse método que eu vou estar ensinando a vocês, vamos vender com um valor mínimo que é de R$ 29,90 e vamos ter uma comissão de R$ 20,75. E vamos ver, procurar aqui o material que o produtor disponibiliza para o afiliado. Aqui, ó. Vou copiar esse link. Material de apoio. Vamos deixar aqui aberto por enquanto. Deixa eu voltar aqui, pera aí. Vamos dentro do gerenciador. Deixa eu selecionar minha conta aqui. Beleza. Origem. Pessoal, eu vou ensinar vocês agora a como criar o Pixel. Aqui vocês vão vir aqui, ó, adicionar. Eu vou colocar Pixel. Teste. Eu vou dar continuar. Clica aqui em cima aqui nesse fiozinho. Aí aqui, pessoal, eu vou selecionar ele aqui, ó. Ele vai estar vermelhinho porque ele não teve nenhum evento, porque a gente acabou de criar ele. Aí vou vir aqui, ó. Selecionei ele aqui. Nós já acabamos de criar ele aqui, ó. Adicionar ativos. E vamos selecionar a conta que a gente quer vincular esse Pix. Eu vou colocar na conta 3. E adicionei. Beleza? Aí, pessoal, vamos pegar esse código aqui, ó. Copiar ele. E vamos vir aqui dentro da Monetize, onde que a gente vai anunciar nosso produto. Vamos aqui em campanha, cadastrar campanha. Eu vou colocar campanha teste, checkout de R$ 29,90 sempre. E aqui em Pixel, pessoal, aqui ó, Pixel de conversão, sempre Facebook novo. Executar no boleto, sim, sempre. Porque esse produto aqui, a conversão de boleto é muito alta. Aqui em valor para boleto não precisa. Aí, pessoal, aqui, esse código aqui que a gente copiou aqui, ó. Tá vendo? Nós vamos colar ele aqui, ó. E executar no checkout. Vamos marcar essa opção aqui. Valor para cartão de crédito não precisa. E vamos salvar. Beleza. Um teste. E vamos pegar esse link aqui, ó. Você tem esse link. Opa. Que a gente vai iniciar. Vamos colar ele aqui no bloco de nota. Agora a gente vai vir aqui, ó. Pessoal, eu vou estar deixando aqui abaixo do vídeo esse link aqui que os produtores eles disponibilizam
uma página para o afiliado gratuito, e a gente vai estar usando ela aqui agora. Aqui, pessoal, como a gente está usando, a gente vamos anunciar o curso de sabonete, esse aqui mesmo. Aqui é o seguinte, aqui está pedindo Pix do Facebook. Vamos vir aqui dentro do gerenciador, copiar o nosso Pix, colar ele aqui. Pix do Google? Não precisa, a gente vai anunciar no Facebook. Aqui no WhatsApp a gente coloca o nosso telefone. Primeiro coloca o 55. O valor que nós vamos anunciar é de R$29,90. Então vou colocar aqui. E o link do checkout, que é esse aqui, ó. E colamos aqui. Feito isso, pessoal, nós vamos clicar aqui em obter link. Aí vai dar dois links de página própria para o afiliado. E vamos usar esse primeiro aqui, que esse aqui converte bastante. Vou copiar ele aqui e fazer o teste. Tudo certinho, tá vendo? Aqui vai entrar no nosso WhatsApp que a gente colocou. Beleza, tá tudo certinho. Então, pessoal, vou apagar esse aqui e já já esse aqui. Vamos deixar ele aqui. Então vamos voltar para a campanha. Aqui nós vamos aqui, ó, contas de anúncio. Seleciona. Tá tudo certinho. Agora vamos vir aqui em cima aqui, ó. Gerenciador de anúncio. E nós vamos subir uma campanha com o Lookalike. Selecionar uma conta que é a conta 03. E nós vamos pegar os materiais agora que o produtor disponibiliza. Espera aí. Vamos clicar aqui de novo. Isso. Aqui, pessoal. O produtor sempre deixa o material para o afiliado para facilitar. Vamos clicar aqui no material de apoio. Já tinha baixado. Não tem problema. E vamos aqui, ó. Vamos subir uma campanha por Lookalike. Vamos vir em ferramentas para empresa. E vamos clicar aqui em públicos. E vamos clicar criar público personalizado. Aqui é a lista de clientes, que é o Lookalike. Então aqui dentro do Drive, o produtor já deixa tudo aqui mastigado. Vamos vir aqui no Lookalike. Falar que é uma lista de clientes que já compraram o curso e vamos baixar. Beleza? A gente vem aqui, lista de clientes, next, bom, next. E essa lista que a gente acabou de baixar, vamos carregar ela aqui, ó. E clicar em avançar, carregar e criar. Beleza, pessoal. Vamos vir aqui nessa caixinha marcar e criar semelhante. Vamos trabalhar com três públicos. Vamos colocar aqui primeiro Brasil. E aqui selecionar três.
Esse primeiro ponto do 3 que você leva até o 6, o 2 até o 4 e do 1 até o 2. Certinho? E vamos criar tudo. Criamos 3 públicos no like, de 2%, de 2 a 4, de 4 a 6. E a lista que a gente usamos. E agora vamos voltar. Vamos clicar aqui, ó. E gerenciador de anúncio. Para criar nossa campanha, vamos clicar aqui, ó. Criar. Pessoal, organização sempre, organização da ROI. Então, deixa eu ver o que eu vou colocar aqui. CBO abonentes. O objetivo da campanha é vender. Então, aqui nessa parte aqui, objetivo de campanha, sempre conversões. Vamos salvar como rastreio. Agora, pessoal, em otimização do orçamento da campanha, nós vamos marcar essa opção aqui e vamos colocar o nosso valor diário, que será de R$22. Feito isso, vamos aqui em conjunto e nós criamos 3 lookalike agora. Mas antes disso, vamos aqui, ó. O Pix que a gente criou, a gente vai solucionar ele aqui, ó. Tá vendo? Quem tá pensando no que a gente criou? Pix, o teste. E aqui dentro, a gente vai procurar compra. Deixa marcado pra ver. Pera aí. Gente. Calma aí, gente. Aqui, ó. Tá aqui. Beleza. Agora, pessoal, vamos descer um pouco abaixo. E aqui, ó, público personalizado, nós vamos usar os 3 do Calec que a gente acabou de criar. E vamos começar com de 2%. Beleza? A gente vem aqui, ó, só para nomear lá em cima, copia aqui, ó. Pra ficar bem organizado. E colocamos aqui, ó. Nomeamos. Vou falar aqui 2%. E nunca esquecer, pessoal, de excluir a lista de compradores. Abaixo aqui, ó, de público personalizado, tem a palavra excluir. Vamos clicar aqui e vir aqui dentro. Aqui, ó. Aquela, a lista de pessoas que já compraram. E vamos excluir elas, porque senão a gente vai estar mostrando o nosso anúncio para as pessoas que já compraram. Então vamos selecionar aqui. Beleza. E aqui em Brasil, pessoal, vamos selecionar pessoas que moram nessa localização. Aqui deixamos Brasil. Aqui em segmentação, o produtor também deixa tudo dentro do Drive. Vamos aqui, ó, segmentação. Aqui, ó. Ele fala que o produto ele vende mais para mulheres com idade de 24 a 64. Então vamos lá. Mulheres de 24 a
64. E só mulheres. Beleza? Aqui, pessoal, em expande-se direcionamento, nós vamos desmarcar. Vamos clicar aqui em editar. Aqui, pessoal, nós vamos clicar em excluir. E vamos aqui, ó, nessa opção, excluir pessoas. Então, vamos excluir pessoas que tem a ver com marketing digital. Nós não queremos mostrar o nosso anúncio para essas pessoas. Então, vamos colocar aqui, marketing digital. De novo, marketing digital, são duas vezes, maiúsculo e minúsculo, Alex Vargas, Hotmart, Dropship, Camila Porto, deixa eu ver aqui, afiliados, Shopify, AdWords, deixa eu ver, afiliados, Shopify, pagamentos, usuários dos pagamentos do Facebook 90 dias. Eita, também vai. E usuários dos pagamentos do Facebook, gasto mais alto que a média. Beleza. Aqui já tá bom já, pessoal. Vamos voltar lá no drive. Agora vamos em segmentação. O posicionamento mobile, celular e apenas feed do Facebook está vendendo bastante. Então vamos lá. Aqui, ó, posicionamento manuais, vamos marcar essa opção aqui, dispositivos, e vamos deixar só celular, que é o que está vendendo. E vamos desmarcar Instagram, Messenger, e vamos deixar só feed do Facebook. As outras opções vamos todas desmarcar. Certinho, pessoal. Agora vamos para o anúncio. Vamos clicar aqui. E vamos colocar aqui o nome de anúncio. Imagem 01. Aqui, pessoal, vocês vão selecionar a página para anúncio. Eu vou deixar essa aqui mesmo. Minha outra página, eu já estou anunciando um produto. E vamos descer um pouco abaixo. Aqui vamos selecionar a imagem. Você pode usar vídeo também, só que hoje eu vou usar a imagem. Está saindo bastante. E vou clicar em enviar. Pessoal, eu recomendo que vocês criem as suas próprias imagens. Mas o produtor também, ele já deixa aqui os criativos.
Só que eu não recomendo vocês pegarem os criativos do produtor, porque todo mundo já está usando essas imagens aqui. E todo mundo usando, você vai entrar no leilão no Facebook. E quem tiver com orçamento maior vai ganhar esse leilão. Aí não vale a pena. E você criando as suas próprias imagens no Canva, em qualquer outro editor de imagem, você vai se sobressair contra a concorrência. E vai vender bastante. Então, eu vou pegar as imagens que eu criei. Continuar. Aí você vê que mais chamativa. E vamos aqui, ó. Vou pegar uma cópia. O produto também disponibiliza aqui cópias. E aqui, vou ter que pegar essa aqui, ó. Essa aqui é bem interessante. Pessoal, também recomendo que vocês criem suas próprias cópias. Pegam essas daqui, usam como base e criem as suas próprias cópias também. Beleza? Vou vir aqui em texto principal. E vou colocar, vou colar ela. Beleza. Aqui em título, vamos colocar assim, ó. Promoção. Única. De 164 e 90 por 29 e 90. Beleza? Aí pra vocês verem como ficou bacana. Aqui no link, nós vamos pegar aquele link que nós fizemos, a estrutura plana. Vou copiar ele aqui, ó. Opa. Copiar. Vamos colar ele aqui. E vamos fazer uma prévia para ver se está tudo funcionando. Beleza. Tudo certinho. E vamos clicar aqui em publicar. Podemos clicar aqui. E ela está em análise. Entendeu? A gente vamos vir aqui, ó. Agora, conjunto de anúncio. E vamos duplicar. Nós já usamos Lookalike 2%. Vamos fazer mais três. Aqui, pessoal, nós vamos selecionar o primeiro. E vamos mudar aqui, ó. Nós usamos de 2%. Agora nós vamos usar de 2 a 4. Vamos desmarcar isso de 2%. Vamos copiar o nome. Vamos colar aqui em cima. Beleza? E
vamos selecionar aqui, ó, uma nova imagem. Vamos vir aqui em limpar, selecionar a imagem, vou usar essa aqui agora. Vamos deixar a mesma cópia, tudo igual. Vamos aqui em lookalike 2%. Mesmo processo, usamos de 2 a 4, agora vamos usar de 4 a 6 e excluir de 2%. E vir em mais, limpar, adicionar a imagem, vamos clicar aqui em enviar. Aqui, ó. Essa imagem eu também fiz, ó. Continuar. Tá vendo, pessoal? A mesma coisa, tudo certinho. É o que vocês veem. Só mudei a imagem. Agora nós já temos o lookalike de 2%. 2% aqui. Copiar aqui, né, que a gente esqueceu. Agora tá certinho. Nós temos um lookalike de 2%, de 2 a 4 e de 4 a 6. Aqui nesse último, vamos subir. Aí fica a sua opção. Se quiser subir aberto, pode. Se quiser subir por interesse, pode. Tudo é teste, pessoal. Então aqui eu vou subir por interesse. Opa. Vamos vir aqui embaixo aqui. Pessoal, como a gente vamos subir por interesse, essa parte aqui de lookalike, vamos desmarcar ela e descer abaixo. E vamos deixar só excluir a lista de clientes. E vamos descer abaixo. Aqui, ó. Tem a opção de exclusão de público. Vamos clicar aqui, ó, limitar público. E vamos incluir pessoas. Então vamos subir essa imagem, esse criativo, por interesse. E o produtor, ele já fala os interesses. Então vamos usar aqui, ó. Vou pegar 2. Orçamento abaixo. Artesanato. Vamos marcar aqui e artesão. Já tá bom, tá ótimo. Brasil, deixamos aqui Brasil e pessoa aqui, pessoas que moram nessa localização. Eu vim aqui, mas já tá tudo certo. Então, pessoal, excluímos a lista, tiramos o lookalike aqui, vamos subir por interesse esse último aqui.
E não mudamos mais nada aqui. Excluímos o pessoal do marketing e deixamos aqui artesanato. Estou faltando um aqui, ó. Beleza. Agora, pessoal, é só clicar em publicar. Tudo pronto, clicar aqui. E nossa campanha já está feita. Agora é esperar sair da análise. E daqui a pouco já vai começar já a rodar. E nunca se esquecer aqui, ó. Revisar e publicar. Então, pessoal, esse era o vídeo. Peço a vocês que deixem seu like, sigam o meu canal e compartilhem. E eu vou voltar com um vídeo aí mostrando os resultados.